Simpatia dos três de Ló, desatando todos os nós. Amados, você vai pegar três de Ló, vai partir ao meio e vai escrever no papel o que é que você quer que desate, certo? Você pode fazer três pedidos: desatar trabalho, desatar saúde, desatar amor, o que você quiser. Depois você vai fechar estes papeizinhos dentro do giló, certo? E depois você vai colocá-los na terra, certo? Você vai enterrá-los, tá bem? Com este papelzinho, certo? Então, Sueli, eu não tenho terra. Ah, não, não, não. Arruma um vaso, certo? E olha, gente, isso é muito poderoso, sabe por quê? E outra coisa, não precisa ficar escrevendo, não. Escreve só duas palavras, por exemplo, desatar saúde, desatar trabalho, desatar amor. Só isso, entendeu? Precisa fazer um testamento, não, tá? Aí você vai plantar na terra. Ah, não nasceu, não tem problema. Ah, nasceu, ótimo, excelente, não tem problema. O importante é que a Mãe Terra que vai desatar tudo para você, juntamente com o giló, porque como o giló tem o amargo vai se encarregar de tirar o próprio amargo das situações. É simpatia, né, amados? Eu já disse para vocês, né? Tem fundamento, né? O próprio amargo do giló tira o amargo dos nós. Isto! E, amados, vamos fazer com muita fé, porque tudo na vida depende da nossa fé, tanto na simpatia como no trabalho e na vida. Ah, Sueli, eu queria saber por quanto tempo eu deixo lá na terra. Vai deixar para sempre, não vai mexer lá, não vai desenterrar, não vai fazer mais nada, só isso. E todos os dias você vai fazer umas orações, né? E falar: já foram desatados todos os nós pelos três de Ló. Simples assim. Já foram desatados todos os nós pelos três gilós. Simples assim, amado. Complica não, tá? Porque a vida é simples, maravilhosa, espetacular. Nós é que complicamos. Fé. Tamanho da sua fé igual tamanho do seu resultado. Na simpatia e na vida. A força vem de dentro. Uau! Obrigada por você curtir, compartilhar, se inscrever. Gratidão, gratidão, gratidão. Leia meus livros, amados. Gratidão.